Hoje a gente recebe aqui no Morning Show o comentarista político, publicitário e autor da editora Record, o Alexandre Borges. Está fazendo participações especiais aqui na grade de programação da Jovem Pan. Vamos para o próximo destaque agora, Alexandre. O bonde do Tigrão, meu amigo. Você nunca, nunca poderia imaginar que o bonde do Tigrão ressurgiria com a pujança que ressurgiu agora. Vamos lá. O Vini, você vai me ajudar aqui nesse próximo destaque? Vamos lá. Ressurgiu, obviamente, todos já devem estar sabendo, pelas mãos, ou melhor, pela boca do deputado Zeca Dirceu. Quando ele se manifestou a respeito era uma sessão da Comissão de Constituição e Justiça na Câmara, acerca da reforma da Previdência, né? Estava lá, né, o ministro Paulo Guedes, e aí é com você, Vini, vai lá. E dizendo para o Paulo Guedes, né, que ele era tigrão com os mais pobres e tchutchuca com os mais privilegiados. Agora veja você, Edgar, que esse termo, ele não é inédito na nossa política, né? Ele não foi aí inventado por Zeca Dirceu. Deixa eu puxar aqui na memória, deixa eu ver. Você não vai lembrar, Ed. Faz muito tempo. Em 2001, a imprensa do Paraná já publicava que o Roberto Requião utilizava-se desse termo para se referir ao Álvaro Dias, que era adversário dele, né? Dizendo que o Álvaro Dias era tigrão no Estado, mas tchutchuca em Brasília. Tá. Opa, plágio! Plágio. A jurisprudência! Do mesmo estado, do Paraná. Do mesmo estado. Plagiador. E olha só, aí em 2012... Era um jargão popular, pois já. Pois é. Anaense, pelo menos. Em 2012, o termo voltou a ser utilizado pelo deputado tucano Fernando Francischini, pai do Felipe Francischini, que era o presidente da CCJ em questão, para se referir ao deputado petista Odair Cunha, que era relator da CPI do Cachoeira, dizendo que quando o assunto era o Agnello Queiroz, do PT, que estava sendo investigado, o relator era tigrão. Mas quando se referia ao Marconi Perillo, do PSDB, ele era tchutchuca. Então, você vê como todos nós somos incultos, né? Nossa, de não saber que essas referências já circulam pelo agora. Brasil há tempo. Então, Brasília é um grande baile funk, né, gente? Esse termo já foi utilizado duas vezes na nossa política brasileira e agora o Zeca Dirceu acabou ressuscitando. E vamos ver também, Edgar, antes de colocar aqui a palavra do Leandrinho, do Bonde do Tigrão. Claro, teve que ser convocado. Saber, é lógico. É. Porque você lembra que quando o Marum cantou aquela música do Benito de Paula lá no impeachment do Temer, o Benito não gostou muito. É verdade. O Marum utilizou do "Tudo está no seu lugar". Vamos ver se o Leandrinho do Bonde do Tigrão gostou ou não. Mas antes, com a palavra, mais uma vez, Zeca Dirceu. O ministro Paulo Guedes deu mais uma vez uma falta de respeito com a Câmara dos Deputados e com o povo brasileiro. Não quer prestar contas, não quer dar satisfação. Eu indagava ele por que ele é tigrão, por que ele é duro quando se trata de beneficiários do BPC, de idosos, deficientes, por que ele é duro com os agricultores, produtores rurais do país e por que ele é mole, por que ele é tchutchuca, como diz a música do Bonde do Tigrão, quando mexe com os banqueiros, os rentistas, os interesses financeiros do país. Como essa ligação dele tão medonha com os bancos incomoda ele, ele levantou, saiu, fugiu do debate mais uma vez, como já tinha feito na quarta-feira, inclusive agredindo a minha mãe, agredindo minha avó, que já é falecida, sem propósito algum, sem razão alguma. O ministro bateu boca com vários deputados, o ministro se exaltou várias vezes, mostra que não tem habilidade, não tem equilíbrio para conduzir não só essa reforma criminosa, mas não tem equilíbrio para conduzir a economia do país, que precisa reduzir desemprego, precisa voltar a crescer, precisa gerar desenvolvimento. Aí a quinta série B pois ficou... É. Que exagero do Zeca Dirceu, né? Dizendo, agrediu a minha avó que está falecida. Paulo Guedes vai saber que a avó dele tá morta e outra. Foi uma resposta ali também... Pela provocação dele. Ele provocou primeiro, né, Edgar? Mas vamos então à nota do bonde do Tigrão, que já estava um pouco aí... Ah, sim, meio... é isso que eu quero saber. Exatamente, agora sim. Né? Veio aí a nota oficial, dizendo que então o grupo acabou indo parar nos trend tops do Twitter, em referência à citação do deputado Zeca Dirceu, que chamou o ministro da Economia Paulo Guedes de tchutchuca e tigrão, um dos maiores hits do grupo, que comemora, não sei se você já sabe, Edgar, 20 anos de carreira e estão em turnê pelo Brasil. Talvez o Zeca Dirceu tenha ajudado a impulsionar um pouquinho essa turnê agora. Porém,
o vocalista do bonde do Tigrão, Leandrinho, ficou surpreso com o ocorrido e lamentou o fato do deputado em questão ter desrespeitado o ministro Paulo Guedes, que além de ser uma autoridade, é um senhor de idade. Ah, etarismo aconteceu. O Leandrinho afirmou na nota ainda que a música foi criada como uma brincadeira, elogiando as mulheres, e não tornasse pauta e alusão desconexa sobre um assunto que requer seriedade para a nossa sociedade. Precursores do funk nacional conquistaram os brasileiros e parte do mundo com seus hits originais e cheios de bordões marcantes por sua energia, alegria e espontaneidade. E aí colocou também ali o serviço do Bonde do Tigrão, segue em turnê pelo país, com o DVD o baile todo, que acabou de ser lançado. Portanto, o Leandrinho seguiu, né, o mesmo que fez Benito de Paula com o Marum, e repudiou o uso da sua letra e dos seus termos na política. Principalmente com o senhor de idade. Isso é importante. O chocante é que ainda existe o Bonde do Tigrão e a gente não soubesse disso, minha gente. Agora, ó, imagina que perigo se em Brasília as pessoas começam a passar cerol na mão. Senta aqui com o seu pretinho, vou te pegar no colo e fazer só no Brasil, carinho. Ed. Vamos lá. Olá. Tá bom, OBG, pra você falar isso, Anil? Vou te falar. Vai que é sua, Ale. Não, a gente tem que dar os parabéns. Baixa até o chão, Ale. Não, eu sou do Rio de Janeiro, lá não tem funk. Caraca. Olha, vou te falar. O deputado Zeca Dirceu, ele merece parabéns, porque ele conseguiu tomar uma lição de etiqueta e educação de um funkeiro. Eu acho que isso realmente ele tem que levar pro resto. Passou da uma descompostura. Se fosse um videogame, ele desbloqueou uma fase, né? Eu tenho que te falar, isso é uma conquista que não é pra qualquer um, né? Você tomar uma lição de educação, elegância, etiqueta de um funkeiro, realmente. É, eu acho o seguinte, eu entendo a revolta do ministro Paulo Guedes, né? Por tomar uma... ele responder do jeito que ele respondeu. Agora, se ele quisesse mesmo ofender o Zeca Dirceu, ele não tinha que falar tchutchuca é a mãe, ele tinha que falar Zé Dirceu é o pai, né? Seria muito mais ofensivo, né? Agora, o Paulo Guedes, as pessoas que conhecem ele, eu tive acesso a algumas, ele deve ter detestado só aquela parte assim, além de ser uma autoridade, é um senhor de idade. Deve ter tem 69 anos. Deve ter odiado isso. Aí mexeu com o brilho, né? É um grande homem com juventude nos olhos. Não, e tá nativa, né? Tá nativa, exatamente.